Muito bom dia a todos. Manhã de terça-feira, vídeo boletim Ondas do Sul, sempre atualizado. Agora são exatamente 7 horas da manhã, falo aqui diretamente do backdoor de Tramandaí. As ondas quebram com muito menos que meio metro, ali as ondas quebram na beirinha, o mar está bem baixinho mesmo. O vento no momento é o nordeste fraco, temperatura da água em 23 graus. Água bem clarinha, sem corrente, um vento fraco, dia de calor, ideal para quem quer aprender a surfar. Para quem já surfa aí, não há grandes novidades hoje nas ondas, mas sempre é bom dar uma remadinha ou então um paddleboard para dar uma brincadinha também, está valendo. Para maiores informações, acesse seu site www.ondasdosul.com.br, endereço do surf do sul do país.